Eu sou o plástico. Trilhões de mim são fabricados todos os anos. Tão fácil de ser achado, usado e jogado fora. Humanos simplesmente me abandonam, me rasgam. Impotente diante da influência de fora. Cada ano, eu mato 100 mil mamíferos. Eu acabo com a vida de 1 milhão de pássaros. Eu atrapalho o crescimento das plantas. Eu formo dobras plásticas no seu vasto oceano. Eu sou levado por humanos sem mente e às vezes pelas correntes. Eu enveneno a água que você bebe. Quem tá perdendo agora? Você. Estás pensando em mim como um vilão, é? Sim, é verdade. Mas eu tenho escolha? Não. Você me usa por alguns minutos e eu persisto por séculos. Eu sou sua invenção. Então, seja responsável. Parem de me fazer. Me deixem desaparecer. Passar pelo esquecimento. Eu sou plástico. Eu mato.